Esse daí é o Pia Cobra que tá cantando. Vou tentar tirar uma foto dele aqui que tá difícil filmar ele. Olha aí o Pia Cobra. O bichinho tem a garganta afiada. É isso aí, o Pia Cobra. Vamos tentar fotografar ele aqui para ficar melhor agora. Valeu. Pia Cobra, é isso aí.